enquanto ninguém essa série de Polly Bridger aí no canal, é só deixar um like e um comentário, se quiser, claro. Se não quiser, nós não estamos se obrigando. Bom, tá bom? Como é que eu quero ter que receber muita... Ai, pensei que o orçamento tem que estar bom. Não pode estar, não pode estourar o orçamento. Tem que ser um pedreiro bom. Pedreiro do pão. Aprende, vai ficar tudo solto. Calma. Para não ficar uma coisa tão feia. Tá bom. Não dá não. Tá não, bom. Não. Não pode estourar o orçamento. Não pode estourar o orçamento. Tem que deixar assim mesmo. Ok, tá me ensinando. Pronto. Não estourou o orçamento, ficou bonito. Não fica não. Mas sustentável. Ecologicamente aprovado pelos cientistas da IBAMA. Da IBAMA. É porque IBAMA é uma sociedade bem legal. Você não tá muito longe. Tá muito longe. Longe. Entendeu a piada? Porque longe é sabido. Tá ferrando. E aí? Tá bom. Será que segura? Agora só vou botar as coisinhas aqui. Pra ficar mais top, cara. Agora sim, velho. Agora. Mano. Oh, ponto só com 7 mil. Quase está, não. Não, não tem medo. O orçamento a gente resolve depois, amigos. Depois vai ter que fazer esses pulos, piruleta. Ficou hidráulico. Não. Hidráulico não. Eita, subindo agora uma Kombi. Carregada de vara. O quê? De vara. Prancha. Pronto, uma prancha de vara. Não faz. Era porque prancha é meio claro. É tudo igual, mano. Eu pego uma prancha de pescar e vou pra casa, né, velho? Claro, né? Eu se não pego uma vara de surfar e vou surfar, né, velho? Muito mal. Todo dia eu faço isso, né? Claro, né? Até os carinha ali do bairro faz. Do bairro, cara. Parece um velho falando. Não, os caras do bairro ficam saltando lá no mercadinho. E vai seguir lá. Né? Nunca vi uma coisa. Epa, estourou o orçamento. Mas o orçamento resolve depois. É isso aí. Agora calma. Tem que tirar uma madeirita. Duas. Pronto. Isso. Pronto. Pera, eu vou tirar tudo. Não. Deixa. Pode deixar. Tá bonitão. Até pros cangurus ficar pulando. Hã? Tomando. Tá que nem o galo. Menino! O que foi isso? Nossa, eu nem entendi. Não era botar estresse não, né? Estresse, eu já fiz isso. Ok. Ah, você não explicou que eu tenho que pular. Explicou que você vai pular uma Kombi, Vini. É assim, a gente sobe atrás. Tá muito bugado isso. Mas é pra pular, o nome é 10 metros de jump. Vinícius, vamos botar a bandeira, Vinícius. Tem que entender. Cadê a bandeira, Vinícius? A Vinícius é do lugar, mano. Oxi! Ela dá um pulo. Tem duas bandeiras. Por que só eu acho que esse mundo foi eu que montei? É sério? Não. Foi tu que montou? Não. Mas não tem um som de bolsa aqui, né? Aí lá, deu um erro técnico. É, menino, melhor, tipo... Não, mas tá tão bonito.
tentar segurar esse caramba aqui, tá parecendo. Ah, sai daí, menino. Tá bom. Segurou. Só faltava ela correr. Porque eu acho que ela devia descer lá de baixo. Mas tá bugado. Pera aí. Eu me arretei. Logo. Você não vê aqui o que é. Não, você já passou. Depois dele, então. Não, é isso aqui, ó. É. Era isso mesmo. Ah, não. Não, é esse mesmo. É esse aqui, ó. É esse mesmo. É esse aqui, ó. Não. Mano, eu tô falando que não é, velho. É esse. É esse aqui. Agora, vai. A gente tava passando desse quando deu... Não, olha. Ilimitada a madeira. Mandeira, a mandeira. Mó pedreiro, velho. Ou a gente já passou? A gente já passou. Não deu, a Kobe, mas bora continuar. Bora continuar aqui. A Kobe não deu um pulo ali maior que a perna? Não tem como pular maior que a perna. Quem conseguir pular maior que a perna, fala aí nos comentários. Beleza, é isso aí. Aí ninguém fala nos comentários. Menina, essa ponta aqui tá muito arpetônica. E nesse que eu falo hoje em dia. Né? Ó, galera, a gente vai tentar começar uma série de Minecraft aí com o mod de Herobrine. Então vai ser... Deixa em comentário. Agora? É, tu tá muito burro. Ó, era com a moto. Era com a moto. Tu tá com... Não, mano. Eu. Mano. Começou esse... com a Kombi. A gente tem que pular uma Kombi. A Kombi pular pesa... Eu pensei que ia acabar da madeira, eu só usei duas. 3, 4, 5, 6. Ah, mas a rodovia não pode ser quando tu quiser. Sério? Não. Acabou a madeira. Vai, vai. Sai. Tem que aprender com arquiteto, né, velho? Eu que acho que isso não vai subir. Não. Mas tem que ter fé. Quem não tem fé não tem nada. Teleporta.
Não, a roda tá fora, velho. Não, mano, tá bugado, então não pode jogar não, velho. Não, mas vê. Eu só vou ver se vai funcionar. Tá. Vai. Passando rápido. Peraí, a gente tem que ver. Ele cai aqui, né? Então a gente pra fazer uma estrutura que já era aqui pra fazer isso. É, mas ele do morrer só eu, tá ligado? Orçamento. Vai alta mesmo. Tem que tirar essa armadilha feia, mas aqui, ó. Porque eu não ajudo nada no orçamento, né? Pô, meu orçamento tá muito bom. Thank you.
Calma, deixa eu. Não, pô, quem fala isso é Phelps. Uhum. I'm just...